Olá pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, oficina que é especializada em ar-condicionado, oficina referência em São Paulo, Brasil, na venda e manutenção de compressores. Por isso você que de qualquer lugar do Brasil, ligue para a SP e obtenha o melhor atendimento. Hoje vamos falar sobre compressores, tá? Especificamente sobre pistões, camisa, que é muito importante. Você que tem um veículo equipado com ar-condicionado e esse veículo está fazendo ruído quando você liga, o que acontece? Na parte interna da camisa temos aqui pistões, tá? Eixo com rolamento, pistões. Quando existe uma pequena folga aqui, ó, o que acontece? Esse pistão começa a produzir limalha, causando um entupimento no sistema e no compressor. Todo compressor também vem com embreagem, tá? Campo magnético que temos aqui, campo magnético e polia. É muito importante você contar com uma empresa que seja especialista no negócio. Por isso você deve ligar agora para obter os melhores orçamentos. Você que é de São Paulo, você que é de qualquer estado do Brasil, ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Venha para a SP, que é a empresa referência em São Paulo. Traga o seu veículo para cá e conheça as estruturas da SP.